Paz e bem, meus amados, estamos chegando com o nosso programa Palavra de Salvação. Que bom chegar até o seu coração com a palavra que vem de Deus, que vem do céu, que é capaz de transformar a nossa vida e dar um novo sentido aos nossos rumos. Eu já quero te pedir que você possa se inscrever aqui no nosso canal e que você possa estar compartilhando da sua experiência aqui nos comentários ou compartilhando para outras pessoas qual o efeito que essa palavra de salvação tem realizado na sua vida. Então, que bom poder falar com você, que bom poder chegar até você. E hoje, a palavra de salvação que o Senhor nos dá se encontra no Evangelho de Marcos, capítulo 13, do versículo 33 até o 37. E nós estamos nesse domingo, no primeiro domingo do Advento. Nós já entramos com a igreja nesse período de espera. O Senhor que vem como Messias, Ele que se revelará e se revela a nós como Emmanuel, o Deus conosco. E a palavra vai nos dizer: olhai, vigiai, porque não sabeis quando chegará a hora. Jesus Cristo, Ele está adentrando os nossos ouvidos, adentrando as nossas almas, e Ele está nos fazendo um pedido: vigiai e orai. Vigiai, porque nós não sabemos que hora o Filho do Homem chegará. Será como o homem que partiu em viagem, deixou sua casa, deu poder aos seus servos, distribuiu tarefas entre eles e mandou o porteiro ficar vigiando. Vigiai, porque o Senhor nos dá tarefas, porque o Senhor nos confia a sua casa, porque o Senhor nos confia uma missão. E diante dessa missão que Deus nos confia, diante da nossa existência, diante da nossa vida, deixa eu te falar, aquilo que você faz, como homem, como mulher, como jovem, como marido, como esposa, como profissional, tudo isso é confiado a você por um Deus que te criou. E diante de todas essas realidades, diante de todas as tarefas que você tem para realizar, você precisa estar atento e vigilante acerca de quê, Padre? Acerca da prática do bem que você precisa realizar. Nós precisamos estar vigilantes acerca do cuidado e do trato com a nossa alma. Nós precisamos estar atentos e vigilantes acerca da nossa fidelidade para com Deus, para com a aliança que Deus firma conosco, que é uma aliança de amor, é uma aliança de salvação, é uma proposta dos seus mandamentos que faz com que nós vivamos uma vida em plenitude, uma vida em abundância. E essa já é a palavra que eu quero deixar ao teu coração. O Senhor nos confia a confiança da nossa vida. O Senhor nos confia tarefas para que nós realizemos ao longo da nossa vida. E diante dessas tarefas que o Senhor nos exige, nós precisamos ter a atenção em realizar todas elas com plenitude, com abundância. Padre, e como é que nós conseguiremos viver e realizar as nossas tarefas todas com plenitude e com abundância? Deixa eu te dizer, nós iremos viver com plenitude e abundância quando nós observarmos as leis de Deus, os preceitos do Senhor, quando nós formos fiéis à palavra do Senhor, que é uma palavra de vida, que é uma palavra capaz de transformar a nossa vida, transformar a nossa alma, transformar todas as nossas estruturas. Assim também, ficai alerta. Olha o que o Senhor está pedindo: meu filho e minha filha, ficai alerta, porque não sabeis quando voltará o dono da casa, se de tarde, se à meia-noite, se de madrugada ou se de manhã.
que não venha a ele de improviso e vos encontre dormindo, desperta. Diga isso para sua alma nesse momento: Senhor, desperta minha alma para a minha missão, desperta minha alma para a tua presença, desperta minha alma, Senhor, para a realidade que é a tua aliança sobre a minha vida. Que não venha ele de improviso e vos encontre dormindo. Nós precisamos despertar para a realidade de um Deus que está conosco. Ele é o Emmanuel. E nesse tempo de advento nós precisamos afirmar e deixar crescer na nossa alma essa certeza. Deus está conosco. Ele está no meio de nós. Ele é o Emmanuel. E é o que eu vos digo. Digo a todos, ficai alerta para a presença de um Deus que se manifesta no meio de nós, que está no meio de nós, que nos confia bens, que nos confia a sua casa, que nos confia tarefa, e ele nos pede que nós exerçamos todas as nossas tarefas com plenitude. E como é que nós vamos exercer todas as nossas tarefas com plenitude? Observando, vigilante, a palavra de Deus que entra em nossas almas para nos transformar. Vamos nesta hora pedir que o Senhor venha nos libertar de todo sono. Que o Senhor venha nos libertar de tudo aquilo que nos torna insensíveis acerca da presença de Deus que está em nosso meio. Jesus, tende piedade de nossa alma. Jesus, cura a nossa alma. Jesus, salva a nossa alma. Jesus, liberta a nossa alma. Jesus, tende piedade de nossa alma. Jesus, cura a nossa alma. Jesus, salva a nossa alma. Jesus, liberta a nossa alma. Jesus, tende piedade da nossa alma. Jesus, cura a nossa alma. Jesus, salva a nossa alma. Jesus, liberta a nossa alma. Vamos pedir que o Senhor nos liberte de tudo aquilo que é distração acerca da presença dele. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos da insensibilidade. Jesus, salva-nos da insensibilidade. Jesus, liberta-nos da insensibilidade. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos da insensibilidade. Jesus, salva-nos da insensibilidade. Jesus, liberta-nos da insensibilidade. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos da indiferença. Jesus, salva-nos da indiferença. Jesus, liberta-nos da indiferença. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos da indiferença. Jesus, salva-nos da indiferença. Jesus, liberta-nos da indiferença. Jesus, tende piedade de nós. Jesus, cura-nos da indiferença. Jesus, salva-nos da indiferença. Jesus, liberta-nos da indiferença. Jesus, tende piedade de nossas almas. Jesus, cura as nossas almas. Jesus, salva as nossas almas. Jesus, liberta as nossas almas. Jesus, tende piedade das nossas almas. Jesus, cura as nossas almas. Jesus, salva as nossas almas. Jesus, liberta as nossas almas. Se Jesus libertar as nossas almas, elas serão verdadeiramente livres. Que desça sobre vós, sobre a vossa família, sobre a vossa casa, a bênção de um Deus Todo-Poderoso, Ele que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém.